Tira-se o dissipador, né? Tirando os parafusos. E desligando-se o fletezinho do cooler, né? O fio que alimenta o cooler. Para você conseguir tirar o sistema de refrigeração. E aqui encontramos o chip BGA de vídeo, né? Onde ocorre 60 a 70% dos defeitos em notebook, né? Então aqui ocorre muito problema de solda fria nos contatos embaixo desse BGA, tá? É nesse BGA que nós vamos fazer o rebalem, né? Ou seja, a gente tem que tirar ele fora, né? Tem que colocar ele. Existem duas formas de se fazer esse BGA, tá? De se fazer essa recuperação de BGA. A primeira é chamada de reflow, né? Esse reflow consiste em você colocar essa placa eletrônica num pré-aquecimento, né, que pode ser num equipamento específico que se chama pré-heater, né? Esse pré-heater, ele vai aquecer essa placa a uma temperatura média de 150 graus, tá? Que é uma temperatura que nós utilizamos para retrabalhar placas. Por que que tem que ser feita esse pré-heater, né? Porque nós vamos expor o chip a uma temperatura de 280 graus, né? No caso, usando a estação de ar quente, nós vamos jogar uma temperatura de 280 graus aqui em cima, para que atinja 220 graus embaixo, tá? Ou seja, nós precisamos de aquecer as esferas a uma temperatura de 220 graus, que é a temperatura de fusão da solda lead free que está presente nesses chips. Então, a 220 graus, essa solda ela vai derreter e a gente consegue tirar o chip da placa. E por que 280? Porque a gente vai jogar 280 em cima e essa temperatura vai ter que atravessar o chip ainda até atingir a solda lá embaixo, tá? Então a gente tem que utilizar 280 na estação de ar quente, tá? Que deve ser devidamente regulada para essa temperatura. Mas antes disso a gente precisa pré-aquecer a placa, porque os componentes em volta do chip, tá? Essa temperatura que está aqui, está uma temperatura de 22 graus, que é a temperatura ambiente aqui, tá? E ao jogar uma temperatura de 280 aqui, pode ocorrer um choque térmico na placa e a placa ela pode empenar. Essa placa ela é do tipo multilayer, ou seja, uma placa de notebook, tá? Ela tem uma média de 5 a 8 camadas de trilhas internas, tá? Então o que ocorre? A menor empenação que essa placa der pode romper trilhas internas, tá? Então essa é a explicação da necessidade do pré-heater, tá? Você precisa pré-aquecer todas as placas que você for retrabalhar, tá? Ou utilizando esse equipamento específico pré-heater, ou você pode usar o próprio aquecedor da estação de ar quente. Você pode jogar, você regular a estação de ar quente para 280 e jogar em toda a placa, tá? Jogar um jato de ar por 5 minutos em média
E esse tempo é o suficiente para pré-aquecer a placa a uma temperatura de 150 graus, tá? Aí só depois que pré-aquecer a essa temperatura, aí você vai concentrar o jato de ar, tá? Sobre o BGA, tá? Então, após fazer esse pré-aquecimento, você vai concentrar o jato de ar sobre o BGA aqui, tá? Então, o que que acontece? Você jogando, depois de pré-aquecer, você vai concentrar nessa região em cima do BGA e vai jogar um jato de ar de 280 concentrado aqui por 5 minutos, tá? Ou seja, o pré-heater você faz com 5 minutos jogando em toda a placa, tá? Jateando o ar quente em toda a placa por 5 minutos. Depois desses 5 minutos, você vai concentrar o jato de ar aqui por mais 5 minutos, tá? Então esse tempo é o tempo suficiente para expor o chip ao que nós chamamos de reflow, né? O que que é o reflow? O reflow é um aquecimento que você dá no chip para tentar recompor a solda, né? Então hoje muita gente aí, nós já fizemos uma pesquisa, então tem muitas empresas que trabalham com manutenção de notebooks e a única coisa que ela faz é esse procedimento, é o reflow. É um reaquecimento do chip, né? Esse reaquecimento ou esse reflow, ele resolve o problema da solda fria? Olha, gente, momentaneamente sim, tá? Ou seja, o reflow é uma solução paliativa, né? Você vai expor o chip a essa temperatura, né? Durante esse tempo, 5 minutos em média, o chip ele vai derreter a solda que tem aqui embaixo e as esferas vão ficar derretidas, né? Só que nesse tempo, 5 minutos, não dá para você retirar ainda o chip, porque a solda pesada ela está derretida, mas ela ainda não está completamente solta, tá? Então, se você paralisar agora aí esse aquecimento, o notebook e esperar esfriar e montar de novo, o computador pode voltar a funcionar, tá? Porque a solda ela foi reavivada, né? Ela sofreu um reaquecimento e fez-se a ligação de novo, né? Porque o defeito em si é a rachadura da solda. Ela racha com o tempo devido ao uso, devido ao aquecimento, né? Essa solda ali de fria, ela dá muito esse problema de trincar, né? Depois de um certo tempo de uso, depois de um certo tempo que esquenta, esfria, esquenta, esfria, esquenta, esfria, essa variação de temperatura no funcionamento normal acaba acarretando a quebra da solda. Então esse reflow, ele pode fazer voltar o equipamento a funcionar. Então muitas empresas só fazem isso.